E aí, internet, beleza? Bom, vamos lá. Hoje é uma dica. A gente vai mostrar como é que você faz um iscador de camarão, ok? Num outro vídeo posterior a esse, tá? Eu vou estar mostrando como é que você faz para iscar o camarão com esse material aqui, tá? Bom, o que que você vai precisar? Você vai precisar de um corpo de caneta, tá? Pode ser essas esferográficas normais, ok? Tá? Aí você vai usar a parte mais lisa. No caso aqui, eu passei até uma lixa aqui, tá? Pra ficar mais certinho. Você vai precisar dessa cola aqui, epóxi, ok? Que são aquelas que você mistura uma branca com a cinza, tá? Vai precisar de arame de aço. Que é o mesmo daquele que faz parada de aço para pescar, aquele encastoado, ok? Que é um arame firme. Se você não tiver, você pode usar duas agulhas, tá? Duas agulhas de costura ao contrário, ok? Eu já comecei a misturar a cola aqui, ó, para adiantar, tá? Então você sabe que misturar a parte branca com a cinza, né? E faz a cola. Gente, é bem simples. Você vai cortar dois pedaços do arame desse tamanho aqui, ó. Comparando com o meu dedo aqui, ó. Vou botar aqui na parte branca. Ok? Então o que que você vai fazer? Você vai fazer essa mistura de cola, tá? Aí você, para facilitar, faz um rolinho fino. Vamos ver se já dá aqui. Que a gente vai ter que botar aqui dentro da caneta. Ainda não deu. Vamos lá. Vamos ver se agora já dá pra gente fazer. Então, deu até demais já. Vamos lá. O mais certo é a gente ir colocando assim aos poucos, ó. Que é pra gente preencher bem essa parte de dentro, tá? Mas do jeito que tá, já tá legal. Já vai segurar, porque é uma coisa que você não vai fazer força para usar, ok? Você pode ir botando aos poucos, devagar, certo? Aqui, ó. Você colocando aos pouquinhos, ele vai indo, ó. Tá? Pode ver que ele já tá preenchendo aqui. Aqui ele ficou mais fininho, tá vendo? Então, quer dizer, vai colocando aos pouquinhos, com paciência em casa, ó. Colocando e apertando. Coloca e aperta, que ele vai preenchendo o espaço todo lá dentro. Dá uma limpada aqui fora. Aí você pega esse restante e vai sempre colocando, ó. Ok? Aqui acho que já deu já para mostrar para vocês, ó. Tá? Aí você tira o excesso aqui. Ok? Tirou o excesso. Você pega os arames, tá? Coloca um bem num canto e o outro no outro canto aqui, ó. Então, bem na ponta da caneta e o outro na outra ponta aqui, ó. O legal é você fazer mais compridinho assim, que é para ele poder ficar preso aqui dentro, ok? Aí você ajusta. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Você dá uma acertada. Bom, galera, aquele alicate eu usei no caso só para poder cortar o arame, tá? Bom, aí você tenta deixar o mais certinho possível aí, ok? Pronto. Assim tá legal. Tá? E você deixa secar. Ok? Então é isso aqui, já tá pronto. É só isso que vocês têm que fazer, galera. Tá? Deixar um pouquinho mais fechado. Pronto, assim. Assim tá ideal, ó. Assim ficou ideal. Tá? E ele tá preenchido até aqui. Então, quer dizer, quando ele secar, já vai dar segurança total. Ok?
Então é isso, galera. No próximo vídeo eu vou ensinar vocês como é que vocês vão usar, como é que vocês vão fazer para colocar o camarão nesse escador aqui, tá? É um material super fácil de usar, tá? E é legal para vocês terem na caixa de tralha de vocês. Ok, galera. Então é isso. Foi mais uma dica hoje do Pescas e Dicas, tá? Eu vou deixar o vídeo na descrição, tá bom? O vídeo de como que você usa esse material. Tá? Ele vai estar embaixo aí na descrição. Clica nele, aí você vai ver direitinho qual é que eu uso para poder escalar o camarão com ele. Ok, galera? Então valeu, até o próximo vídeo. Ah, se você gostou do vídeo, por favor, peço que clique em gostei, tá legal? Para ajudar a divulgar o vídeo. Se você já é inscrito no canal, obrigado. Se você ainda não é inscrito, se inscreve para poder acompanhar nossos vídeos, tá bom? Receber diretamente no teu e-mail e participar de nossas promoções que estão chegando. Ok? É isso, galera. Foi um vídeo rápido. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!